então que tu é advogado. Ah, eu sou pura advocacia. Se tu nunca bateu de frente com o juiz e nunca foi atrás do cliente pra cobrar teus honorários, tu é Nutella. O Raiz entra no plenário e já manda logo: protesto meritíssimo. Mas ainda nem começou. Então eu protesto porque ainda não começou. O Nutella orienta o cliente a entrar em acordo com a empresa. O Raiz faz o cliente tentar ganhar 30 mil num processo que só vale 5. Não tô aqui pra brincadeira. O Nutella diz que faz direito por amor. O Raiz faz pela força do ódio e amor à treta. O Nutella passa mais tempo se arrumando no banheiro do que na audiência. Se dependesse do Raiz, nem roupa social ele usava. Ele não liga pra aparência porque se garante na dialética. O teu cabelo tá arrumadinho, mas no argumento tu tá fraquinho. O Raiz é ninja. Quando começa a discussão, ele sabe até qual é o código que o outro tá se referindo, sem nem olhar no livro. Caraca, mané, o Raiz decorou o vademécum. O Nutella brinda a causa com champanhe. Que isso, Nutella? O Raiz brinda até com Dolly Citrus. Advogado Raiz também tá sempre trincado no café. O Raiz deu um gole no café, já era. Ativa o modo turbo. O Raiz tá mais interessado em ganhar a causa do que o próprio cliente. Quando o cliente diz que o valor está bom, o Raiz chega a dar um esporro logo. Nada disso. A gente tem que lutar até chegar ao nosso valor. O Nutella primeiro avalia os riscos e depois pega o processo. O Raiz processa até alma penada. Não tô aqui pra brincadeira, não. Eu vim pra resolver. O Nutella, quando acaba a audiência, vai pro escritório pra retocar a maquiagem e se arrumar. O Raiz, quando acaba a audiência, chama o colega adversário pra resenha no boteco. E ainda dá dica. Tu deu mole, jogador. Se tu tivesse falado isso, eu perdia. O Nutella pede uma vaguinha pro guarda. Ou chama o valete pra estacionar. O Raiz para logo na vaga do promotor pra arrumar um tumulto e começar logo a brincadeira. O Nutella cobra 3 mil na causa do amigo e ainda fala que deu desconto. Tô fazendo um precinho camarada pra você, meu amigo. O Raiz já pegou causa de amigo em troca de eletrodoméstico, viagem, videogame, até um churrasquinho top, dependendo da ocasião. Eu vou ganhar essa pra você, mas depois tu me dá uma moral. O Nutella fica de sorrisinho pra todo mundo. O Raiz fica mais bolado que o cliente na audiência. O Nutella trata o juiz como rei. O Raiz questiona a decisão do juiz e já quase foi preso por desacato. Aí, quando o pagamento não sai, o Nutella diz pro cliente que vai reclamar na corregedoria. O Raiz toca o terror no balcão do cartório. O Nutella detalha todo o processo pro cliente ficar ciente. O Raiz manda logo: confia que eu sei o que eu tô fazendo. O Nutella tem medinho de fazer a prova da OAB. Que isso, Nutella? O Raiz é aquele que reprova, estuda, reprova, tenta de novo, vai até conseguir. Não tô aqui pra brincadeira, não. O Nutella, no intervalo, vai pro espelho treinar as suas falas. O Raiz, no intervalo, vai fumar, tomar uma pinga ou beber café. Às vezes faz as três coisas ao mesmo tempo e ainda tira um cochilo em pé. O Nutella diz: é isso aqui, eu tenho certeza. O Raiz diz: a única certeza que eu tenho é que tudo depende. O Nutella tá sempre contando vantagem. O Raiz tá sempre resolvendo algum problema. O Nutella quer ser chamado de doutor. Que isso, Nutella? Já o Raiz, pagando os honorários dele, pode chamar do que quiser. Até de meu amor, meu iaiá, meu ioiô. Advogado Raiz anda sempre com o cartão no bolso que ele mesmo fez em casa. E entrega pra todo mundo em qualquer ocasião. Ó, esse aqui fui eu que fiz, tá maneirinho, né? O Nutella gosta de fazer audiência virtual porque ainda não tá preparado emocionalmente. Pro Raiz, se não for presencial, não tem graça. O Nutelinha gosta de ordem no tribunal. O Raiz adora assistir um barraco quando tem audiência na vara de família. Isso é melhor que programa do Ratinho, parceiro. O Nutella só faz procuração no escritório com o logotipo dele pra ficar apresentável. O Raiz leva uma procuração pronta e é só preencher com os dados do cliente. Caraca, mané, o Raiz tá maceteando. O Nutella gosta de falar difícil. É todo erudito no juridiquês. Só falta mandar um voz-me-cê. O Raiz conhece o dialeto das ruas. Assim tu me quebra,
obra, né, excelência? Vou ter que protestar na moral. O Nutella só atende no escritório. O Raiz faz cliente no boteco da esquina tomando um gelo. O Raiz fica amigo do cliente, vai em festa e convida pros rolé. Advogado Nutella na audiência pede pro seu cliente se acalmar. O Raiz já compra a briga e manda logo. Não fala assim com meu cliente, não. E quando tudo parece estar perdido, e todos perguntam, e agora, o que será que ele vai fazer? Caraca, mané, o Raiz meteu um habeas corpus. Curta, comenta e compartilha se quiser uma parte 2 desse vídeo. Queria muito te convidar pra me seguir em todas as redes sociais, é muito importante pra me ajudar. @soudanielLopes. Valeu, galera, até a próxima!